Galerinha, sejam bem-vindos à live. Tivemos um pequeno atraso, viu? Mas voltamos. Atrás de quantas horas? Mano, eu vou postar essa foto aqui, mano. Tá maluco? Colocamos 50 mil cabeças cortando cabelo. 1% de bateria. Fudeu. Vai descarregar. Aqui, ó. Tô perdido com os cria do Cruzeiro do Neymar. Valeu. Ficou mais novo, os caras falaram. Não, na verdade é porque a galera esquece que eu fico fazendo essas lives acordando e vindo pra live, aí eu fico acabado na maioria das lives. Aí a galera me vê com cara de velho, mas quando eu me arrumo, velho. Você faz skin carry, né? Essas paradas. Exato. Tudo mais pra frente, né? Nó, tava querendo usar esse emoji, hein, mano, do Nevou, já tem tempo. Qual emoji do Nevou? Quer ver, ó, neve. Não, tem que ser lá no emoji. Neve. Né? Toma. Ah. Minha mulher tá me mandando mensagem. É isso. GG, né, Cris? Lá vai eu. Boa. O Neymar! Quer quebrar? Chico é foda. Nossa! Chico, se tu me quiseres. Leque, vou dar só um aquecimento de. O Cris, ele tem um gingado, mano. Tá ligado que se você não cortasse cabelo, você já tava encaminhado, mano. Você já viu o vídeo do cara jogando de lado assim? Parecia o Cris, mas tá dentro da barbearia. Duro. Igualzinho. Muito duro. Não tem esse gingado aí, não, cara. Muito duro, mano. Rapaziada, 9h53, vou fazer 7 minutos de react. E novamente está chegando mais um fim de ano. Um fim de ano no nosso calorento Brasil. Esse ano que passou foi meio conturbado. Let's go. Mas não importa o quanto a vida tente nos derrubar, vamos sempre nos levantar novamente e aconteça o que acontecer. Amém, amém. E o que realmente importa é que sempre estejamos unidos. E aproveitando que já estamos no Natal. Que tal dar de presente uma camisa do canal? Além de você ficar contente com o desejo, um feliz Natal e que o velho obeso do saco vermelho te preencha de presentes. E como de costume, reuni algumas cenas desse ano que passou. Então vamos que vamos. Mostra o seu rosto. Essa é a luta livre greco-romana, um esporte de muita agarração e roça. E vence aquele que conseguir fazer as costas do oponente tocar no chão. E para isso vale de tudo. Tapa na cara, puxão de cabelo e até a dedada no olho. Deve ser um esporte muito legal de competir. Caralho, o cara tá com todas as vértices do saco na cara do outro, mano. Caralho! Mas agora toda a atenção está voltada para o pastel de flango. É a chance dele vencer e conquistar o prêmio. Que animal! É nóis, meu irmão! Tamo junto. Foi comemorar e esqueceu de apertar o botão. É aquilo que eu digo sempre. Se a cabeça não pensa, a bunda paga.
Dedos de mandioca. Agora sim, um baita de um mãozão. Esse menino se chama Kalim. E ganhou uma bala, quem aí adivinhar onde ele nasceu? Na Índia. É óbvio que na Índia. Yoga Claim! RR mesmo, velho. Ué? Tô vendo branco, branco é o papel. E eu tinha visto branco e dourado, agora eu tô vendo azul dourado. Ué, mano. E tudo. Se ele tentar tirar uma meleca, ele arromba o nariz todo. Limpar a bunda. Uhum. O vídeo é de um dia atrás, pô. Não, então nem pensar. Né? Mas uma grande vantagem que tem é que ele pode colar todas as matérias da escola numa mãozada só. Infelizmente a família dele é muito pobre e não tem dinheiro para pagar um tratamento. E é uma pena que na Índia as vacas são sagradas por lá. Pois ele poderia ficar rico com abate de gado dando peteleco. Mas como isso não dá, só lhe resta jogar poker profissional. Ele com certeza sempre teria maior mão. Essa desgraça confundiu tanta gente na época que virou até reportagem de TV. Eu azul e preto. Não, não tem outro. Azul e preto. É branco e dourado. Onde você tá vendo branco? Branco é o papel. E eu tinha visto branco e dourado. Agora eu tô vendo azul e preto. Pra mim isso é dourado e aqui é branco mesmo. E você? Isso aí me irrita até hoje porque eu sempre vi branco e dourado e a galera cisma que vê azul e preto. Eu nunca vi azul e preto, mano. Azul e preto? Ou vê branco e dourado? Scar, o Rei Leão, um dos mais clássicos da Disney. E aquele lugar escuro lá? Conta a história de Simba, um lindo leãozinho que quando nasceu foi uma grande festa na África. Aonde até os animais que um dia seriam comidos por ele compareceram, como os elefantes, as zebras e até os veados. E que quando crescer, iria se tornar o futuro rei da África. Só que ele tem um tio escroto chamado Scar, um leão invejoso e que provavelmente dá ré no Kibi. Estranho. O Scar, querendo se tornar o rei, não gosta nada do nascimento do Simba. Sarabi e eu não vimos você na apresentação de Simba. Foda-se. Escuta aqui, filho de uma cadela. O que que eu fiz, desgraçado, seu filho de uma puta do caralho? Você deve ser um pedófilo, filho de uma puta! E ele então bola um plano bolado com as hienas para matar o pai e o filho. Vamos matá-lo, e Simba também. Grande ideia! Tadinho do pobrezinho do Simba. E então o Simba foge com o rabo entre as pernas para nunca mais ser visto. E depois de quase morrer de fome igual a um venezuelano, ele faz novos amigos e consegue sobreviver comendo só insetos. Ah, o que é isso? Comida? O que parece? De nojo! Gosto de buceta! Ele já pensa que ele já tá sentindo. Oxi, mano! Depois de uma das brigas mais bestas que eu já vi. Oxi, do Neida? Ô, Neymar! Ô Neymar! Final de ano, né, mano? Final de ano. Cabaços no volante. Vou salvar esse vídeo pra assistir mais tarde. Fuga. Vou assistir esse vídeo pra salvar mais tarde. This is the moment. Já era, 10 horas, GG. Gostaram do react, pessoal? O react hoje foi diferente, na verdade. Hoje foi embaçado o react, hein?
Obrigado, obrigado, pessoal. Todos que gostaram aí, viu? Um abraço. Vingo Grafite! Agora só compartilhar esse vídeo com teu amigo e lançar o passinho ao som. Lançar lançando? Eu não posso me distrair. Fala quem que te machuca no sofá da sala. Te deixa maluca, te deixa sonhada, te deixa sem fala. Eu tenho certeza que quem não fica sem laço. Quando o tesão passa, eu vejo que eu amo mais o dinheiro que ela. Me liga, fala, eu vou precisar de lançar. Chama atenção por toda a favela. Te esperando, eu já bolei mais uma. Sim, a minha distração. Cheio de música nova aqui, velho. Já sabe o procedimento. É foda com o mano PN. Tá cheio de música nova aqui, velho. Não tem sentimento por ninguém. Toma, toma, toma. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Tá, tropa. Tu, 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 tu. Tô com essa aqui na cabeça. Essa aqui que eu vou escutar. Faz uma loucura por mim. Todos, mano, que te dá ideia, para de seguir. Foda-se, gosto de ser único. Esse é o bando do VT. Cê tem que entender. Tem que admitir. Que é a tropa do vale. Um desses caras fez como eu vi. É só me dizer alguém. E tem
vou zoar. Quando toca um funk, as minas botam pra quebrar. Na boate, DJ vai tocar. Tem que respeitar o DJ Aguilar. Na favela do baile é lazer. Quando solta o tamborzão, com a mão no joelho, olhando pro lado, descendo até o chão. Ela adora curtir, ela sabe seduzir. Colora morena, mulata, hoje eu vou me divertir. Sonzeira, sonzeira, sonzeira da porra. Sonzeira da porra. DJ Caruso, pô. Diretamente lá. Na putaria lá. Eu tô na bagaceira, mas eu sou bagaço. Eu tô sendo esse é o W7 Bar. Por isso que eu não tô careca, eu nevei. Eu não amarelei, eu nevei, eu tô nevado. Ah, mas esse amarelo? A luz aqui atrapalha e não influencia no resultado final, pessoal. Mas eu tô maravilhoso. Ou não, né? Que eu também não cheguei a me ver no espelho assim, pá. Mas caso esteja amarelo, vou ter que tacar aquele negócio roxo, mano. Vou tacar negócio roxo em mim e já era, velho. Até ficar como? No brilho.
O resultado tem que sair branco. Já era. Este é o objetivo. Nevar. Lá ele. Nossa, olha os papos dos caras, mano. Que papo doce, mano. Que papinho de sacana, hein, velho. Rapaziada, vamos começar o 2024 prometendo coisas aqui. Vamos parar com esse lá ele. Vamos parar com essas coisas de ixi. Acaba fica sem graça, pô. O cara fala que um tanto de coisa depois que termina todo o... Ixi. Tudo que eu falei aqui teve que ser descartado. Por causa do ixi. 2024, a única coisa que eu quero é que acabe esse ixi. Já vai tomando, Thay, pra ficar esperto. Carol? ADM? ADM aqui tomou soco também, cara. 2024 que se foda. Vem cá. Ah, mas eu vi. Não. Mais um avô. Cara, vem cá agora. Mais um avô, Torão. Tô falando sério. Não, tô falando sério. Mais um desse avô. Vai bater? Oxi. Que porra é essa que acabou de bater? Não sei, não. Caralho. E aí, amarelou, pai? Galera, vocês chegaram agora na live? Ou vocês chegaram tem um tempinho? Porque eu falei isso tem 3 segundos, pô. Não é possível que você já tá chegando comentando isso aí não, véi. E aí, Brunão? E aí, meu amigo, como é que você tá? Tô bem, tu? Hoje eu tô pras forgas, hein, tá mano? Bem. Chegando no final de ano, pois tá ligado, é. Né? Tô ligado. Escute, tô com um negócio aqui especial que eu queria lhe entregar. Eita, eu queria que você caralho. Viesse aqui no cassino, meu irmão. Tô chegando. Tamo junto. É nóis. Falou. Nossa, vou até lançar essa. E aí, Brunão? MC Iggy Let's Go 4, será que é essa aqui, velho? $400k? R$436 mil Acho que ele não foi atendido ainda, não. Ele acabou de chegar. Forrou eu no já, tigre? O verdão ali do lado não foi atendido, não. Que ele acabou de chegar. Ô, doutor, desculpa. Feliz Natal. Feliz Natal pra tu também. Tamo junto. Qual que é teu nome e idade? Conor, 22. Conor, tem alguma alergia ao medicamento? Nada, doutor. Aqui tá novo.
Como é que foi o Natal? Tudo bem? Ah, foi uma correria lascada, viu? Tava trabalhando de plantão. Puta merda, é foda, é difícil. Já mas ano novo eu vou folgar aqui, né? Peguei o plantão do Natal pra poder folgar no ano novo. Obrigada, meu amor. Aí sabe como que é, né? Prainhas. Merece, descanso. Né, doutor? Você merece, doutor. Claro, ficar não. De sunguinha na praia, fazer claro. Castelo. Você merece isso, doutor. Botar um óculos na cara, olhar o movimento. É brincadeira. Obrigado, meu irmão. Tá certo, pô. Fala pra mim o que aconteceu contigo. Tem que cortar esse cabelo aí também, doutor, que tá legal não, pô. Não, tá louco. Vou ficar careca depois. É, faz isso. Fechou. Ô, doutor, eu tô aqui só pra resenha, tô me sentindo muito sozinho, eu fiquei aqui esperando você vir conversar comigo, mas eu tô de boa já. Ah, maravilha. Mas eu vou te dar um medicamento aqui, só pra via das dúvidas, tá bom? E aí, e o teu Natal, como foi? Doutor, foi muito bom. Ah, foi bom? Bom. Comi muito. Foi um Natal diferenciado. Muito obrigado maravilha, por ter perguntado. Maravilha. Viu? Ah, tranquilo, pô. Foi em família ou foi com os amigos? Família, família. Tá certo, tá certo. E o teu? Vai curtir ano novo? Ah, o meu foi. Eu tava em plantão, pô. Tava solo. Ah, é. Acabou de falar, né? Foi mal, doutor. Eu tenho TDAH. O cara tá rindo de tu ali, ó. Eu não tô rindo de nada, não, doutor. Você é louco, mano. Olha lá. Maravilha. E o ano novo vai festejar? Vai ficar por doutor, aqui? Tá ligado, né? Ixi, é muita festa. Vou estar ali na praça, você já tá ligado? Tá ligado. Valeu, rapaziada. É uma bagunça, valeu. Tá fechado. Mano, eu acho que eu vou nevar. Eu acho que eu vou nevar. Conozinho, você merece nevar. Vou ficar no estilo praiano e vou pra praia. É nesse climinha. O verão está chegando. Oxi! Esse lugar já tinha? Não sei, mano. Não que eu tenha visto, né? Talvez deve ter chegado naquela atualização lá. Mas eu não lembro de nada que eu li. Vamos ver. A não ser que você possa... Aí eu acho que eu gosto, hein? Não, nada a ver. É só arrumar a pigmentação.
Ah, será que era isso então, velho? Pronto, gostei. Nevou. Pum. Pararam. Pararam, pam, pam, pam. Gemou. Tá maluco? Que é o... Agora o clima praiano vai ter que chegar. Não adianta vir com papo de que isso, não, ô louco. É esse aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Nossa, disso que eu tô falando, hein? Opa, gostei. Meu amigo, bom dia. Bom dia, caralho, rapá. Vai tomar no seu cu, rapá. É você com esse cabelo feio, porra, caralho. Vai se fuder. Ai, tomando. Fudido. Fudido, randola da porra. Te pega na pista, te mata pro lado. Vai pegar, não lembro nem do ser daqui 10 minutos, meu amigo. Senão eu vou quebrar você todo na porrada aqui agora. Bora na porrada aqui nós dois, bora então. Porrada nós dois, nem encosta em mim não, fazer favor, mano. Aqui, ó, encostei, ó. Pelo amor de Deus, que esse não é isso. Aqui, ó. Vai fazer o quê? Deixa eu só colocar meu estilo praiano aqui que eu já te falo o que eu vou fazer. É porra nenhuma. Que tu, não vale nada. Tá entendendo, meu pecado? Beleza. Só um minutinho que eu vou colocar um estilo praiano aqui, você vai ver o que vai acontecer. Pensa que tu é quem, seu rondola? Só um minuto, pode continuar se quiser. Tá porque é tatuada, pensa que é bandido, rapá. Chega aqui, pra nós cair no soco. Fala quem que é minha puta. Fala quem que é minha puta. Eu. Você é o quê? Sua puta. Então sai rebolando, vai. Sai rebolando. Rebolar, cara. Pra lá, sai rebolando pra lá. Falando que é minha puta. Sou sua puta. Isso mesmo. Aí eu tô no chão, é bola, tá? Pô, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu vou furar pneu de panto, que eu não gosto de duro. Vambora. Deixa eu fazer uma pergunta. Falei, Relique. Conhece aquela música? Tô com manos, tô com cria, panela de melancia. Puta que pariu. Cheguei então que eu vou até te dar carona que eu gostei de ser, meu irmão. Como? Gostei de ser. Como é que foi o Natal? Ah, meu Natal foi de boa, né? Que jeito, né? E aí, tem uma lockpick aí não? Pra arrumar? Moleque. Se tu me convencer de que você tem que realmente precisar de uma lockpick, eu te levo lá. Eu sou bom. MP1, sou um ótimo ladrão. Eu não, você tá achando policial. Que eu sou policial, é que eu preciso de ser de P1? Caso você roube, precise de um P1. Não voltar pra mais. E como é que é o nome? Não voltar. Como, prazer. Pra prazer, mais. Podem Milo? Me enfrentar Milo. Em qualquer lugar. Não vou dar pra trás. Vou ficar aqui. Irmão, pode falar a verdade. Eu tô pra montar uma facção, tá ligado? Penso em montar de novo. Sou bom. Mas... de bala. Você é bom de bala? Sou. Tem currículo? Sim. Onde? Ó, vai lá, completo. Eu era de... Aquela cidadezinha chamada Complexo, sabe? Nossa, mano, caralho, velho. Famosa cidade chamada Complexo, conhece? Sério mesmo? Uhum. Ah, conte-me mais. Era envolvido com um tal de Dedé. Tá. E metia muita bala e ele enrolou pra mim e detei ele. Tive que cair na água, pessoal.
Porque senão eu ia desmaiar. Caralho, velho. Que batida foi aquela ali antes? Acabou com a parada, mano. Como é que a lenda vem? Moço, eu vou precisar muito sobre bicicleta. Ai! Vou precisar de verdade, senão eu não pegava, você tá ligado? Oxi! Fica com Deus, meu irmão! Eu tenho que passar no hospital, velho. Fala com o Brunão pra me buscar. Brunão, busca aqui no hospital aqui, velho. Fiquei fudido. Tu roubou a bike da mina, mano? Claro que não, né, velho? Tá achando que eu tô duro esse ponto? Pô, bem pra caralho, tô a pé, velho. Ela falou que conhece o Maicão, tá? Quem que é esse? E esse cotonete aí? Não vou dar pra trás! Não vou... Pelei mesmo. Ô, mano, tipo assim, tu não tem vergonha na cara, não? Eu? Logo eu? Eu sou o que mais tem. Ó, o gago. Randolo. Fé, fé de uma puta. Andou, fé, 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 fé. Fé, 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 fé. Ô, oh, fé. Tá bom? Tu tá parecendo um cotonete. Mano, agora me explica aqui. O que que é CAN2, galera? Onde vocês inventaram que na minha live tem estrutura pra CAN2? Não tá tendo nem negócio pra sub, tá? Achei que vai ter CAN2. Fala aí, relíquia. Opa. Tô mal, hein, doutor? Tô mal. Quem és tu, homem? Eu sou o Cora, prazer, velho. E você? Emerson. Prazer, Emerson. Não prazer. Podemos te matar de jeito nenhum, né? É. Vem comigo e me dá um remedinho pra dor de cabeça. Pelo amor de Deus, caiu de água, bati com o ouvido na... Caraca, na... tu bateu o ouvido na água? Bati o ouvido na onda, velho. Matar o Emerson sozinho. Já fizesse isso uma vez, velho. Matei, voltei a vida. Fiz esse de otário, eu fiz esse otário de otário. E agora ficou eu. Olha lá, tô desiludido do hospital. É verdade. Cara, meu amigo, não faz 5 minutos que você saiu do hospital e já tá aí de novo. Eu vou aí, vou te matar, calma aí. Não, vou aí te ajudar. Essa gracinha aí de ficar jogando os outros na água tá custando caro, mano. Agora tu cava essa pata, fica quieto aí. Olha aí, barbeiro, cria, faz milagre mesmo. Era feio, agora tá horroroso. Mas menino, respeita, velho. Oh. Tá ficando no meu clima de praia aqui, que eu não tô aguentando esses comentários hoje, não. Filho do Maia, agora ele me jogou dentro d'água ali, que eu perdi meu celular. Aí é foda, né? Você tá doido, doutora? Vem aqui comigo, pra gente. Tô mal. Pronto, aí. Já foi atendido? Já sim, doutor. Obrigadão, hein. Fizer uma consulta aí, cara, mas você voltou aqui pra conversar, amigo? Tá mal. Nem fui, aí, já voltei. Fui fazer um cara nada, de otário ali, o cara caiu na água e tudo mais, mas eu caí junto, me fiquei fudido. Tá querendo te pegar, velho, não é nada. Meu irmão, com um porte de fuzil que eu tô aqui, eu tô doido pra alguém vir fazer graça pra sapecar tiro natalino. Não, mas você também já tá no look praieiro, né, Havaiano? Réveillon, né, irmão? Pelo amor de Deus. Tá louco.
Ô seu corno, tá certo. Meu celular, viu, corno. Irmão, por favor, mexa comigo ali fora e me dá um soquinho, que eu tô precisando furar alguém de Natal. Dá tanta bala no peito que o cara vai falar que porra é essa? Natal! Vou começar a anotar.